galera. Tiramos a tilápia lá, jogamos aqui, ó. Tá tudo aí. Quanto tilápia foi? 140 tilápia. Tudo pra filé? Só filé, né? Pegou mais, né? Mas soltamos no outro canto, que era menor, né? Aham. Uhum. Soltou um pouco aqui. Aqui não foi? Soltamos aí. Soltamos aqui. Aqui tem um pirado com o gigante, gente. Soltou aí também o... Jundiara, Caxarapira. Será que o cara é? Jundiara. Jundiara, né? Tá aqui tudo aqui, ó. Lá. Ixi, as piaba. Olha o cardume. Muita piaba. É. Quer filmar pra ter piaba lá. Tá? Filmar as piaba aqui. Tem outra aqui, ó. A bomba tá ligando pra baixar um pouco o poço ali, que nós vamos passar ali também. Piaba no mundo aqui, ó. Olha. Olha ninguém. Tem uma morrendo aí, ó. Tomou umas pancadas, eu acho. Soltou aqui? Nossa senhora! Não, pô. Tem que soltar lá, pô. Ah, é? Vem, pai, vem, pai! Oi. Tem dois punaré, a bichinha tão igual o ponto do Brasil, mas ali. É macho! É macho! É macho! É macho! É macho! Oh! Pulou! Filmou, pai! Uhum. De gamada, ah, de gamada. Eita. É agora, hein? Milhões. Sabe, escuro demais, né? Pô, pura na deixa. Oi? Aí. Já na cara. Joga pra cima, é, safado aí. Vai ter que mais gente lá dentro. Tô ficando bom já, hein, Murilo? Ó, de gramado. Ah, tá bom mesmo. A gente é igual. A gente é boa, tem muito buraco. Tem muito buraco, essa gente tem cada um buraco. Só pega mesmo que tem muito, viu? É. Tem um barco aqui agora. Esse aqui é o pé de boa? Barco, se puder botar. Botando e levando, né? É. Não quebra nada no sol. É o sketch fish? Ele só vai soltar, né? Não, pô, vou pegar. Tem um tamanho dentro, hein? É. Sketch fish? Esse é o tamanho desse. Esse tá bonito, cara, olha. Vou dar um filé, hein? Isso é gostoso, rapaz. Eu comi uma vez um bicho desse. Esse é um pombaio africano, velho. Sketch fish é. É ouro. É ouro. Olha o tilapão. Rapaz, tem um sketch fish. Rapaz, quase conseguiu pegar o tucunaré, foi pouco. Eita, rapaz, olha. É um baga africano esse aí. Olha, galera. Tamanho do bruto. Bonito demais. Eita. Ah, já era. É bruto, hein. Ele pegou catfish com força ainda. Hein, moço? Vê lá, prepara os dois baldes. Galera, pegou um cepa de um tucunaré, coisa mais linda. Não é não, a barra de ouro, né? É, rapaz, bonito mesmo. Hein? É ele. Esse é, tá? É ele, Rodrigo. Caraca! Vê se pegou dois ou é impressão minha? Parece dois, mas acho que é uma folha. Ah, rapaz, olha as costas desse bicho. Olha que bicho, coisa, mano. Linda, rapaz. Tá gordo, bonito. É porque não tem alimento pra ele aqui, não. Uhum. Não tem não. Milhões! Olha que barra de ouro, galera. Linda, hein? Coisa mais linda. Deixa eu chão aí, ó. Ah, bicho bruto! Tá doido, moço? Deve ser duas fêmeas, tô achando. Porque ele não tem a unha reproduzida, porque também não tem pedra aqui. Né? Tem um pau. Catfishão aí, ó. Você tá doido, olha o tamanho do bicho. Dá um quilo um bicho desse. Você
Tenta pegar o chumbo. Olha o chumbo, hein? Tenta pegar o chumbo. Não tá nem perto. Né? Cara. Devagarzinho. Não, por cima, né? É. Olha! Ô, meu, Sarrafo! Levanta o sarrafo, levanta o sarrafo, levanta o sarrafo. Levanta o. Aí! Não tá na cavalão, né? Tá bonito, hein? Gosta aí. Piadinha. Não, tem muito filhote lá. Tem filhote lá. Milhões! Mas é um catiche bonito também. Olha só os maiores, viu? Aham. Uhum. É, porque o Naraguá fugiu. Sim. Dessa vez, não, né? É bom aí que tá de pegar ele mesmo. Duas vezes, eu tô aqui, eu vou ficar no ferreta. É isso aí, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Quem não for inscrito no canal, se inscreva, deixa o seu like e ative o sininho para as notificações aí, ó. Não deixe no Instagram, vai no meu Instagram lá. Acompanhe a gente lá que vocês vão ver vídeos incríveis lá no Instagram, beleza? Segue a gente lá, só digitar lá no Instagram, Pesca Selvagem. Vocês vão se surpreender lá com nossos vídeos aí no dia a dia aí da gente aí, que a gente não posta aqui no canal, beleza? E até o próximo vídeo aí, obrigado por tudo. Separou a tilápia para dar o filé. E eu vim cá filmar para vocês os peixes do rapaz aí, beleza? Quem tiver criação de tilápia aí, ó, quiser fazer, ó, já é um exemplo aí para vocês aí, beleza? Até a próxima aí, gente. Fui!